Alguns acontecimentos marcam para sempre a nossa vida, de certa forma, ditam nosso futuro. As histórias de uma terra distante e as viagens de trem contadas por meu avô, eu nunca esqueci. Houve um dia que o vô Batista fez eu e meu irmão jurarmos que toda essa luta vivida pelos desbravadores não se perderia no tempo. Vovô, conta uma história pra gente! É, vovô, conta! Olha, o vô já tá velho e não vai ficar pra sempre com vocês. Mas essas histórias, se vocês gostam dela, essas histórias podem ficar pra sempre. Eu não tive dinheiro para escrever um livro para contar essas histórias. Mas você, Cleidinha, você, Maninha, vocês, quando crescerem, vocês podem fazer isso. Podem até, quem sabe, fazer um filme. É um sonho. É um velho sonho meu. Trilhos que se desafiam pelo interior paulista, desembocam no Paraná, cortam caminhos marginais pelo Rio do Peixe, transpõem a imponência do Uruguai, seguindo a comprometida jornada pelo sul do mundo. Essa é a história da ferrovia São Paulo-Rio Grande, que começa a ser escrita em 1887, quando o engenheiro João Teixeira Soares projeta uma ferrovia ligando Itararé, em São Paulo, a Santa Maria, no Rio Grande do Sul. A forma, né, de ligar o Rio Grande do Sul, Santa Catarina, com o restante do país, se daria exatamente pelas ferrovias. E o governo imperial, ainda através do Dom Pedro II, ele pensou que, construindo uma estrada de ferro que atravessasse, né, toda essa nossa região, essa estrada poderia fomentar o processo de ocupação da região e automaticamente o Brasil tomaria posse definitiva desse local. Essa estação começou a ser elaborada para abrigar duas ferrovias que aqui se encontravam. Pela importância, a estrada de ferro Sorocabana, que nos ligava com o Interland Paulista. E do outro lado para cá, nós tínhamos a ferrovia que tinha a pretensão de sair de Itararé e alcançar o Rio Grande do Sul e entrar nos países platinos. A grande verdade é que essa estação já foi construída gerada de um consórcio. A ferrovia pelo Paraná inaugurou nessa região em 1909, e a Paulista inaugurou em 1910. Quando a única ligação que existia entre o sul e o centro do país era o antigo caminho das tropas, histórico também. Porém, uma integração, ocupação, colonização efetiva, ela só sairia com outro tipo de conexão. E aí aparece a ideia da ferrovia colonizadora. Parte no tempo do Império ainda, do Dom Pedro II, quando iniciam os planos e as projeções aí para a construção desta ferrovia tão importante na integração do sul com o centro do país. A estrada de ferro São Paulo-Rio Grande, que no trecho em Santa Catarina passa ao longo do Rio do Peixe, né? Ela foi decidida ser construída ainda nos últimos dias do Império. Na realidade, o decreto de autorização da construção é do dia 9 de novembro de 1889, portanto, 6 dias antes da proclamação da República. Nós não temos como entender a construção dessa ferrovia sem entendermos um pouco a questão estratégica, inclusive de cunho militar. O Brasil tinha um problema de limites com a Argentina, né? A Argentina reivindicava uma vasta área de terras, né, que sempre pertenceram ao Brasil, em torno de 31 mil quilômetros quadrados, território esse localizado entre os rios Chapecó, Jangada, Iguaçu, Santo Antônio e Pepiriguaçu, né? Que é a chamada questão de Palmas, né? Uma vez que esse território pertencia então à comarca de Palmas, no Paraná. Como a Argentina reivindicava essa área, o Brasil, preocupado com a segurança da região, uma vez que havia o risco iminente, inclusive de uma invasão argentina, o Brasil resolve construir essa ferrovia, porque se
acaso houvesse qualquer conflito com a Argentina, conflito militar, o Brasil não teria como deslocar tropas para a região. Então a construção dela, a construção da ferrovia, se dá eminentemente por essa questão, uma questão estratégica, né? Ou seja, no conflito com a Argentina, o Brasil poderia deslocar tropas para a região. Além do que, ela é uma ferrovia também chamada colonizatória, e essa colonização também tem que ser entendida dentro da perspectiva estratégica. Projetada a construção da ferrovia, e aí Teixeira Soares inicia o projeto através de uma companhia, e aí via-se a necessidade premente da construção ou da conclusão dessa ferrovia, que havia iniciado em Itararé, São Paulo, desceu até o rio Iguaçu, e por outro lado, na outra margem, no Rio Grande do Sul, também havia iniciado, vem até o rio Uruguai, e aí ela estaciona, aí ela para. Exatamente na área contestada entre Paraná e Santa Catarina é que está a maior disputa, e justamente nessa área de terras contestadas é que a ferrovia não está concluída. Na verdade, a estrada tinha dois objetivos. Um era a ligação do sudeste de São Paulo com o centro do Brasil, indo até Itararé, e o outro era esse processo de ocupação, de fazer a ocupação da região a partir da estrada. Não se definiu bem isso, né, qual era o verdadeiro objetivo. Parou-se a obra nesse momento, então, essa primeira parte parou em Porto União. Já em 1908, Percival Farquhar, um dos mais famosos investidores do setor ferroviário de todos os tempos, adquire o controle da Companhia da Estrada de Ferro São Paulo-Rio Grande, por meio da Holding Brasil Railway Company. O Farquhar é talvez o exemplo típico, né, deste tipo de capitalista que vai levar o nome de grande empreendedor, né, mas na realidade é um grande explorador, né, das riquezas do mundo todo. Então o Grupo Farquhar no Brasil não é por nada que ele recebe o título de o dono do Brasil, né, o Sindicato Farquhar, em função dos inúmeros investimentos que ele fez, não só na área das ferrovias, mas também em frigoríficos, portos, a exploração da madeira na região norte, né? Então é evidente que nos interessa muito mais o Farquhar enquanto empreendedor da era ferroviária. E aí nós vamos perceber a construção de ferrovias através do grupo dele, né, e as suas diversas ramificações em vários estados do Brasil. E se a gente pensar as ferrovias tanto no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, não tem como dissociar do nome do Farquhar. Ele chega no Brasil, primeiro atua em capitais brasileiras, passa por Salvador, vai para o norte do país, onde atua também no ramo da borracha ascendente naquele momento, né, com navegação fluvial também pelo rio Amazonas. Depois, no Rio de Janeiro e também em todo o sul do país, ele vai centrar, digamos que, as atividades mais importantes aí ligadas ao lucrativo mundo ferroviário ou negócios ferroviários de então. Tanto que ele acaba adquirindo algumas das lucrativas ferrovias do café de São Paulo, a Mogiana, a Sorocabana, e depois é que ele vai adquirir o direito sobre a São Paulo-Rio Grande. Aí depois que ele constituiu a sua Brasil Railway Company, aí ele chega no contestado. E vai atuar também no contestado, além do ramo ferroviário, também no ramo madeireiro e colonizador. Interessante situar aí a Lumber, que é a madeireira e colonizadora, na época um grande complexo com aproximadamente 800 funcionários, parte da direção vem de norte-americanos. E era uma forma dele retirar a madeira pelo Oceano Atlântico, já que com a estrada de ferro madeira Mamoré, ele retirava a madeira pelo Oceano Pacífico e entrava com essa madeira no oeste americano. E aqui no sul ele tiraria pelo Oceano Atlântico, saindo pelo Porto São Francisco, e levaria essa madeira para a Europa e também para os Estados Unidos pelo Oceano
Atlântico. Possivelmente depois da Conferência Pan-Americana que aconteceu no Rio de Janeiro em 1906, é que abrem-se essas perspectivas para a atuação do capital internacional, especialmente nessa região ainda coberta pela floresta ombrófila mista e que em determinado momento vai passar aí para os projetos de ocupação efetiva, colonização, desmatamento, projetos dentro dessas áreas. No início do século XX, Farquhar disputava com Henry Ford o posto de qual era o maior magnata americano na época, né? Então imagina o poder desse indivíduo. Tinha muito dinheiro, tinha projetos expansionistas por toda a América Latina, assim como o próprio governo estadunidense. Ele veio para cá com outros grandes projetos. Um deles foi a Estrada de Ferro Madeira-Mamoré, o outro foi a empresa de energia Light no Rio de Janeiro, Rádio Nacional, que também ele adquiriu na época, e o projeto da Estrada de Ferro em Santa Catarina, no Sul, entrou nesse contexto. Quer dizer, era um projeto que estava parado. O Farquhar viu aqui também um grande potencial de exploração madeireira, era uma região extremamente rica. Aí, de Porto União, após a inauguração da ponte em 1906, é a Brazil Railway Company que assume os trabalhos para concluir exatamente nessa área que é contestada entre o Paraná e Santa Catarina. Tanto que em 1907, os primeiros 51 quilômetros são concluídos. Aí em 1908, inaugura-se a estação de Presidente Pena. Presidente Pena, que por sinal levou o nome do Presidente da República, que pessoalmente veio na inauguração da estação de Presidente Pena. No ano seguinte, várias estações foram fundadas. A estação aqui do Rio do Peixe, ela foi fundada em 29 de outubro de 1910 e aqui permaneceram alguns daqueles que trabalharam na Estrada de Ferro e que vieram formar esse aldeamento que se chamou mais tarde a Vila do Rio do Peixe. Então, eu acho que houve uma contribuição muito significativa daquelas pessoas que Aquiles Stengel trouxe aqui para a região e se encantaram com essas terras, terras altamente produtivas, altamente férteis, e acharam por bem aqui permanecer. O engenheiro Aquiles Stengel, ele já tinha outros projetos no centro do país, né, com outra construtora, e ele conhecia já muitos focos de trabalhadores. E segundo Maurício Vinhas de Queiroz, que fez uma bela obra sobre o contestado, em documentos ele comprova que em torno de 3 mil trabalhadores foram trazidos para a região para construir a Estrada de Ferro. Com mais alguns trabalhadores que foram contratados na região, pela própria empresa. Também trabalhadores que vieram dos Estados Unidos, claro, trabalhadores mais qualificados, né, como chefes de setores, de seções. Se teve aqui, na época, quase 5 mil trabalhadores envolvidos nesse grande projeto, nesse grande e último projeto, né? Porque a partir de 1907 até 1909, construiu-se a estrada onde apenas 30% dela estava construída, os outros 70% foram construídos basicamente em 2 anos, devido a essa aceleração, né, e o comando aí do engenheiro Aquiles Stengel, que foi o homem forte, o braço forte do Farquhar para realmente tocar o projeto. Como era uma ferrovia colonizadora, é claro que o grupo da Brazil Railway Company vai assumir também outros projetos após a conclusão da ferrovia. É o caso do projeto colonizador e também madeireiro. Farquhar trouxe para cá material do mais moderno que se tinha no mundo. Né, ele trouxe para cá guindastes enormes, né, que derrubava árvores gigantescas aí, que precisava 10 homens para fazer a circunferência. Isso é comprovado em imagens, né? Quer dizer, são coisas grandiosas. E essas grandes equipamentos, né, tecnologias trazidas para cá, isso aí também revolucionou a região, porque isso não se tinha no Brasil até então, né, guindastes que derrubavam e arrastavam árvores, né? Isso também provocou uma verdadeira devassa na região, porque no momento que derrubavam um imbuia, um cedro, um pinheiro centenário, aí, isso saía, era sendo arrastado pelo mato e ia derrubando principalmente a atividade nativa do caboclo, que era a erva mate. Isso revolta o caboclo. Além dele não ser inserido no projeto como trabalhador, ele vai ser expulso como elemento produtor, né? Porque era a atividade econômica da região e principalmente do homem do contestado, que era o caboclo, era erva mate. Então, esse homem era ervateiro e era dali que ele tirava sua sobrevivência. A erva mate também era um elemento extraordinariamente importante, não só para a região do contestado, mas para o Brasil.
em São Paulo cantou de improviso, lançou a marteada, escolheu o Genomã. Sorocaba venceu a Maria, a gruta do monge do Machimarã. É um fato que os historiadores têm exposto várias teorias a respeito para entender o contexto da guerra, mas em todas essas teorias o ponto comum justamente é a ferrovia, como o diferencial, o ponto deflagrador do conflito, porque a ferrovia vai trazer para a região uma transformação geográfica, uma transformação física, a partir do momento que ela vai cortar o interior de Santa Catarina, numa região ainda praticamente desabitada, né, a exceção das populações ribeirinhas que viviam às margens do Rio do Peixe, que é onde vai passar o traçado da ferrovia, e essas transformações vão ser também de cunho social. Então essa população, que é uma população fanática, uma população praticamente analfabeta ou de mínima instrução formal, ela vai acabar então se aglutinando e enxergando na chegada da ferrovia o inimigo que vai retirar aquele modo de vida anterior. Por isso então o conflito se deflagra. Esse pessoal foi reunir-se, foi juntar-se em Itacoaruçu em torno do Monge José Maria, cuja história é conhecida. Ele era remedieiro, era um homem bem esclarecido. Por haver curado a esposa do Henriquinho Almeida, criou fama. Quando ele chegou em Itacoaruçu numa festa, em poucos dias já tinha 300 casas lá em volta dele. Isto preocupou o superintendente de Curitibanos, né, o Albuquerque, que, não conseguindo aliciar aquele povo para o seu curral eleitoral, denunciou a Vidal Ramos de que se tratava ali de uma tentativa monárquica e com intuito monárquico e de ameaçadores da ordem, porque eram fanáticos. Porque quando rico reza, é piedoso. Agora, quando é pobre, é fanático. É assim que eles tratavam os caboclos. Mas para a região, a ferrovia fica, né, e ela vai ser decisiva para o crescimento econômico posterior nas décadas seguintes. Aí a gente poderia registrar, né, que a ferrovia vai ser utilizada inclusive por personagens históricos, né? O Theodore Roosevelt vai passar aqui no início da década de 10, ou seja, 1912. Depois, o Getúlio Vargas, na proximidade da Revolução de 30, também vai usar essa ferrovia. E assim, sucessivamente, outras pessoas também vão ocupar esse meio de transporte, que era o mais moderno da época, né? O interessante também é a gente ressaltar que nós hoje, geração aqui do século 20, 21, do final do século 20, início do século 21, a gente tem a possibilidade de acessar esse registro fotográfico, essas imagens, né? E isso nós devemos a um personagem principal, que é o Claro Johnson, que fez toda essa cobertura fotográfica, que é justamente a base, né, essa iconografia para os historiadores e para os próprios apreciadores, né, poderem registrar esse momento da história. E do sul, o último trecho em construção partia de Passo Fundo, atingindo as barrancas do Rio Uruguai, unindo-se em Marcelino Ramos os dois trechos e completando-se assim a construção da estrada de ferro São Paulo-Rio Grande. Exatamente, né? No dia 17 de dezembro de 1910, né, chega-se ao ponto final aqui do trecho catarinense, que é justamente na divisa com o estado do Rio Grande do Sul, quando se constrói então a ponte sobre o rio Uruguai, ligando, né, o que hoje são os municípios de Piratuba e Marcelino Ramos, né? Esse é o ponto nevrálgico, vamos dizer, que aí inclusive vai fazer a ligação de Santa Catarina com o Rio Grande do Sul e também vai ligar Santa Catarina com o Paraná e com São Paulo, colocando toda essa região em comunicação. Outro episódio que merece destaque no processo de construção da São Paulo-Rio Grande foi o assalto ao trem pagador. Segundo relatos históricos, teria sido exatamente aqui, na entrada desse túnel, por sinal o único da extensão da ferrovia do Contestado, que em outubro de 1909, o destemível bando de Zeca Vacariano executou a ação criminosa. O povo sabe, um assalto hoje, o que é que acontece? Naquela época, muito pior. Porque eles pegaram um local em que o trem tinha que obrigatoriamente parar, né? E ali mataram o maquinista, né? A pessoa que dirigia e outras pessoas, o que carregava o dinheiro, etc. Promoveram o assalto. Agora, a causa dessa iniciativa, dessa decisão, é que nós
Não sabemos, ninguém pode dizer foi isso ou foi aquilo, há muitas versões. Zeca Vacariano, segundo histórias que aqui se contam, ele possuía um armazém aqui próximo ao local onde ocorreu o assalto e, ao mesmo tempo, ele era um chefe de equipes. Ele era um empreiteiro que contratava pessoas para executar trabalhos aqui na Estrada de Ferro. Então, ele aproveitou dos conhecimentos que tinha de todo o funcionamento da ferrovia, de todos os trabalhos, do fluxo de pessoas, inclusive o financeiro, aproveitou todas as informações privilegiadas que tinha para elaborar o assalto, planejar juntamente com outros companheiros e para executá-lo aqui. Ele efetuou o assalto, roubou o dinheiro e depois fugiu com o produto do roubo. Uma vez a ferrovia posta em operação, a Companhia da Estrada de Ferro São Paulo Rio Grande cria uma nova empresa, a Brazil Development and Colonization Company, que se encarrega de promover o loteamento e colonização das áreas marginais aos trilhos. O problema é que a ação iniciada em 1910, com a chegada de imigrantes europeus, é interrompida em 1914. O impasse tem como epicentro a Primeira Grande Guerra Mundial na Europa e a deflagração da Guerra do Contestado em solo catarinense. Assinado o acordo entre Paraná e Santa Catarina, efetivamente começam a colonizar e ocupar propriamente essa região com colonos advindos de outros locais. Dessa vez, colonizadoras gaúchas que adquiriram grandes extensões territoriais as vendiam em proporções menores, divididas em colônias. A colonização da região durou até 1940, com a chegada de imigrantes alemães, italianos, poloneses e caboclos, vindos das colônias velhas gaúchas, situadas no Vale dos Sinos e do Caí, no Rio Grande do Sul. Contribui, sim, né, para a entrada do imigrante na região, até porque tinha, por parte do projeto nacional e do próprio governo estadual, essa coisa de fazer o Oeste Catarinense, o Planalto, né, se desenvolver. A colonização também tem que ser entendida dentro da perspectiva estratégica, porque como a região era desabitada, isso motivaria também a Argentina a pensar, inclusive, numa invasão. Então, por isso que a forma como ela foi construída, a ferrovia, foi no sentido de trazer gente para que ficasse morando na região. Tanto é verdade que a forma de pagamento pela construção foi doação de terras para a companhia construtora, né? E a companhia tinha a obrigação de lotear em pequenas propriedades e revender essas terras, então, a colonos, principalmente do Rio Grande do Sul, né? Uma vez que havia um número significativo de colonos sem terra no estado gaúcho. Então, com a ocupação por esses colonos, com a ocupação ao longo da ferrovia, isso desmotivaria a Argentina no sentido de pensar, né, uma possível invasão desse território. Interior de Montenegro, Serra Velha, eu tenho vários parentes que saíram daqui de trem, onde levavam quase 2 dias de viagem até Piratuba, aquela região toda Santa Catarina ali. Vários, tio, primo. Em Piratuba, se chega lá, Souza, Azeredo, são todos meus parentes. E esse pessoal saíram daqui, visto que as nossas terras aqui já estavam meio abatidas. Então, procurava uma nova oportunidade de trabalho na colônia para a produção, arroz, milho, feijão, esse tipo de produto. Numa época que no Rio Grande do Sul havia uma pequena crise até na produtividade agrícola, fez com que eles trouxessem outras famílias e também incentivados pelas empresas colonizadoras, que vendiam uma ideia de terras de leite e mel e foram vindo levas e levas de família que se estabeleciam, gostavam, produziam e traziam mais gente para a Vila do Rio do Peixe. O que eu ouvia falar era o seguinte, que lá existia terra muito boa e o que plantava, colhia. E a maior atração desse pessoal que foram para lá foi por causa disso aí.
E quando eles vieram comprar o terreno, como já tinha essa via ferro que cortava o terreno ao meio, a orientação é que viesse e morasse, se alojasse em local que ouça o apito do trem, porque era o meio de transporte. Até para comprar o insumo, que era pouca coisa, era mais a base de querosene, açúcar e sal, e até para escoar o produto, como no caso a alfafa. A alfafa era muito vendável, indo o trem para o Rio Grande do Sul, São Leopoldo, Porto Alegre, para a Cavalaria Exército, ou para Santa Catarina, como Porto União, Mafra, e pelo que eu sei, Ourinho, São Paulo. Então esse processo realmente se desencadeou um processo produtivo e um processo de assentamento muito interessante. E que a economia foi crescendo à medida que a estação ferroviária e a passagem dos trens movimentava também a economia, porque havia mercado para os produtos que eram produzidos aqui na região. E a gente pode dizer que a economia de Piratuba, da Vila do Rio do Peixe até Piratuba, pode ser medida pelo desenvolvimento da estação ferroviária, pelo desenvolvimento da atividade férrea. A empresa do Farquhar com o governo, ela recebeu, né, no acordo que houve para a construção da estrada de ferro, ela recebeu 15 quilômetros de cada lado da ferrovia. É claro que isso não se as terras da colonizadora não se resumiram só a isso. Existia por parte dos fazendeiros, principalmente aqui na época, o desejo de transformar a mata em terra, né? E isso permitia que, por exemplo, a empresa adentrasse nas terras dos fazendeiros, retirassem a madeira, né, e entregassem a terra para os fazendeiros. E também tinha terras devolutas que iam sendo adquiridas em concessão pela própria companhia Lambert e depois repassadas para as empresas concessionárias, né, que no caso aí citadas algumas como a Eber Mosley, a Lucy Rosa, a Sul-Brasil, que vão recebendo essas terras em concessões, também vendendo essas terras para os imigrantes, né? Após a atuação aí da Brasil Railway Company no contestado, a estrada de ferro passa para a rede de viação Paraná-Santa Catarina na década de 30. Depois disso, em 69, passa para RFFSA, Rede Ferroviária Federal Sociedade Anônima, até 1996, quando passa aí pelo processo de privatização e a ALL acaba adquirindo. Em 29, nós temos a primeira grande crise do capitalismo mundial. O Farquhar era o maior investidor em bolsas em Nova York. A bolsa de Nova York quebra, né, e quebrando a bolsa, ele quebra também. Quer dizer, os negócios dele por todo mundo vão ser meio que assumidos pelos governos, né? No Brasil, nós entramos num período diferente de governabilidade também, nós entramos numa fase do desenvolvimento nacionalista, né? Ou do nacional desenvolvimentismo, tocado pelo Vargas, e o governo Vargas ele assume, né? E ele nacionaliza a Brasil Railway Company, e a partir dali é criada a rede ferroviária, né? E cada estado então começa a administrar as suas ferrovias. Esse momento de crescimento, de expansão da ferrovia, ele vai até a década de 50. A partir da década de 50 nós temos uma mudança aí nessa lógica, né? Porque vem chegando no Brasil a indústria automobilística, as estradas acelera-se o processo de construção de rodovias e o nosso transporte deixa de ser ferroviário para ser rodoviário. Foi um momento de romance, de progresso, de desenvolvimento que teve toda a nossa região. Mas depois, com o advento dos automóveis, com a fábrica dos caminhões, a preferência para as rodovias, o caminhão levou todo o progresso que o trem trouxe. É inconcebível que uma obra
desta dimensão e dessa qualidade tenha sido impedida de continuar porque entrou a política da produção de automóveis e, nesse contexto, o interesse de indústrias do ramo. Mas em tudo isso aí está o envolvimento político, é fundamental, e em detrimento das ferrovias. É muito triste a gente ver o fim de uma ferrovia. Para nós, filhos de ferroviário, nascidos pela cultura ferroviária, é como se nós fôssemos aspirando um órgão que entrasse no nosso corpo para sobreviver e ele não tem mais como ser recolocado. O fim da ferrovia foi o fim do nosso amor ferroviário. Aqui está jazendo toda a expectativa que nós tínhamos do progresso. Nós sabemos que a ferrovia leva progresso para todo lugar. No Brasil, ela teve uma ordem inversa. Quando o país começou a evoluir, ela começou a perder os tráfegos ferroviários que ela tinha. Hoje, é triste ver todos esses vales abertos, os trilhos que não foram arrancados, tudo saturado. E o Brasil, o sul do país, sofre violentamente pela falta de responsabilidade dos nossos políticos do passado, que entraram no jogo do cartel rodoviário e acabaram com as ferrovias, um grande escândalo, um grande crime totalmente imperdoável. Foi a política que fez isso, porque a lógica mostra que o transporte ferroviário, sem dúvida, é muito mais barato do que esse de consumo de poluição que nós temos aí, enorme, dessas indústrias de automóvel e consumo de combustível. Isso aí, além de poluir, encarece e sacrifica o projeto, aquilo que já existia, bem mais barato, bem mais em conta e mais eficaz. Esse primeiro momento aí, que foi o trem Maria Fumaça, né? Ele precisava de um novo trem, né? E o Brasil não investiu nele. Então ele foi morrendo, ele foi agonizando, digamos assim, né? Os trilhos não foram também modernizados, né? Os nossos trem já não conseguiu mais entrar, por exemplo, na Argentina, que modernizou o sistema ferroviário, né? E isso foi limitando, quer dizer, você não tratar o doente e deixar ele morrer agonizando, mais ou menos isso que ocorre. Valho-me do maior poeta da erudição musical, Frederico Chopin. Frederico Chopin estava na França quando soube da invasão do solo da sua pátria por russos. Ele era polonês e compôs aquela obra lá, a Revolucionária. Era a única arma que ele podia usar, sentar no piano e compor aquilo, que hoje é um clamor universal. Mas ele também afirma que não há cidadania sem memória e não há memória sem arte. A arte é o espelho da pátria. País que não preserva suas raízes culturais, é o caso da Potestade, jamais verá a imagem da sua própria alma. Eu era rapaz novinho aqui ainda, quando o trem aproximava aqui de Montenegro, dava aquela buzina da Maria Fumaça, então muitas vezes a gente saía ligeiro para chegar até na estação para a gente poder ver o trem. E aquela alegria, né? Era o trem que vinha, para nós era uma satisfação ver o trem. Era a coisa mais linda do mundo para nós. É lamentável que hoje nós não temos mais isso aí. Mas eu ainda acredito que as nossas autoridades, os nossos governadores, que olhem um pouco por isso aí e retornem esse trem de novo, né? Acredito novamente que o bom senso das nossas autoridades vão trazer o trem de volta para os nossos trilhos, para desenvolver o progresso de cargas e de passageiros, que é um transporte mais barato, mais fácil de conservação, né? E esperamos que isso aconteça. Bem, enquanto isso não acontece, a BPF vem fazendo esses passeios históricos culturais aqui nesse trecho de 25 quilômetros entre Piratuba e Marcelino Ramos, onde o passageiro pode
saudar, voltando ao passado, aquele último trem que passou aqui pela Estrada de Ferro São Paulo Rio Grande. Da estação de Itararé partiu pela última vez com o último apito da locomotiva, que era a 503. O veículo era o Caboze CNB 313-422/7, que partiu dessa cidade às 16 horas e 12 minutos. Foi triste a hora que ele encobriu a primeira curva ali no clube de campo, que nós vimos a última hora. Aí eu com o Roberto Carnava, acabou. Aonde daqui nós fomos deslocados para trabalhar em Sorocaba e alguns colegas meus deslocados para trabalhar na cidade de Itapeva. Entrou a máquina diesel, acabou a Maria Fumaça, aí foi o pátio, foi ficando vazio, foi diminuindo o número de funcionários. Foram transferidos, Itararé, os da Sorocabana transferiam para Itapetininga da rede. E a Jaguaraíba, Ponta Grossa e até lá para o sul. Então a história é muito extensa lá. Ela está envolvida em tudo que a cidade tem hoje. E é pouco ainda. A história ainda pequena ainda para a cidade, pelo que a ferrovia trouxe a cidade ainda. Pouco lembrada. Né? Eu era feliz e não sabia. Sua felicidade estava nessa história. É. A gente sofria, passava as horas difíceis, mas também passava as horas alegres também. E trem cargueiro passava 10, 12, 15 passageiros, se tinha misto à noite, tinha um direto ao meio-dia, tinha vários trens, era muitos trens por dia. Quando a gente lembra a noite, né, deitar, lembra da... as passagens, os amigos, a ferrovia, os defeitos que estavam, os acidentes, vários também acidentes, né? Tempo de inverno, quebrava a trilha, uma coisa e outra. Era trabalhoso. Nós inventamos uma língua, uma gíria propriamente dito. Muitos estão chamando de ervalês. E essa língua que nós falávamos é o seguinte, por exemplo, chegava uma pessoa e dizia assim, escuta moço, pega um lugar para mim e para minha família no trem, que na época o trem não existia número, não tinha numeração nos bancos, então tinha que pegar o lugar. Então nós pegávamos, iam pegar o lugar e a gente combinava um preço. Aí o cara, quanto é que se cobra? Diga, dá 5 pila. Aí eu dizia, mas é caro e tal, aquele chorinho de sempre, né? Aí eu passava um outro guri ali e ele ia perguntar, né? Escuta guri, quanto é que você quer pegar a mala? E eu falava para ele assim, nas costas, né? Mas sem olhar para ele, eu dizia assim, ó, Mirko larfiou para ler de Crício Lirpia. Quer dizer, eu falei para ele 5 pila. Mirko larfiou para ler de Crício Libra. Mirko, eu falei com ele 5 pila, 5 reais. Na época, 5 reais. Aí ele diz assim, né? O senhor me dá 7 pila aí, tudo bem? Ah, mas aí não dá e tal. Daí o cara me chamava. Quando aí o trem ia embora e tal, dos 5 pila que eu ganhava, eu dava 1 pila pro piá, né? Então era uma malandragem sadia, quer dizer, nós não enganávamos ninguém. Nós só queríamos assim, digamos assim, segurar o que é nosso, o que é meu, que a gente tinha aquele dinheirinho para ir no matinê cinema no fim de semana. Eu sou filho de ferroviário, meu pai era ferroviário, eu nasci ao lado de uma linha de trem. O meu filho, eles foram criados de um leito ferroviário. Sempre a ferrovia vinha, opa, amanhã eu vou trabalhar em tal lugar, sempre trabalhar no lugar. E essa dor no peito continua a mesma coisa, porque foi uma tristeza, não foi uma alegria que aconteceu em Itararé. É uma coisa que a gente queria ver, movimento, transporte. Filho de ferroviário, hoje que se quer entrar numa ferrovia, tem que deslocar para São Paulo e às vezes também não tem chance nem de prestar um concurso para dar aquela continuidade do pai e do avô para ser um ferroviário. Do que era a guerra, herdamos o orgulho, a força de lutar por ideais e fazer nascer toda uma região, lugar de gente que trabalha e que a cada novo dia faz do contestado um território conquistado, pela esperança de um sonho feliz, onde a paz é a nossa maior riqueza. Nós buscamos resgatar o sentimento, a alma que eles tinham de brasilidade, de humanismo, de cristianismo dentro do coração. Essa gente, eles foram tratados como lixo.
e tratado como lixo nos dias de hoje, seria, sem dúvida, hoje nós temos aí os direitos humanos, como tanta gente interfere aí quando ameaça de guerra, os direitos humanos, a ONU interfere. Naquela época não tinha nem caminho por esses meandros do sertão aqui, era um carreiro em que eles andavam a pé, em lombo de burro. E o que acontece em tudo isso aí? Que hoje nós temos que mostrar esse lado, essas verdades ao jovem, para que ele sinta indignação. Tem que criar nele a indignação contra o mal. Nós estamos num momento de grande júbilo pela comemoração do centenário da ferrovia, porque todas essas cidades que se formaram ao longo do trajeto da São Paulo-Rio Grande são cidades que tiveram a sua origem, a sua raiz dentro da ferrovia. E hoje, coincidentemente, a gente pode falar assim que mesmo nesse momento em que a atividade ferroviária não é a atividade mais importante de Piratuba, porém que Piratuba descobriu uma nova fonte para a sua economia, que foi a fonte do turismo, mesmo assim está o trem de ferro aqui transportando através da atividade turística, sendo o segundo, ou estando entre aqueles trens, entre as Marias Fumaças, que mais transportam turistas do Brasil. Ao festejarmos o centenário da ferrovia que desde sempre representou o glamour do fantástico mundo a vapor, a mais audaciosa obra ferroviária parece não perder o encanto, produzindo ainda hoje prazerosas e inexplicáveis sensações dispersas em um romântico olhar de quem viu o Vale do Rio do Peixe crescer no embalo do trem. E nesse ritmo, os sons da vida se misturam, criando uma sinfonia regida pelos acordes dos trilhos. É o tilintar macio do caminho de ferro que mais parece uma passarela por onde uma majestade desceu. E para que um dia já foi chamada de fera de aço, bicho fumegante, hoje rende-se ao fascínio de ser homenageado como memorável trem de ferro. De Santa Maria e Itararé, vou pegar o trem do meu coração. Seguirei viagem e se Deus quiser, amanhã eu chego lá no meu sertão. E nessa jornada a saudade aperta, paisagens e a brisa acalma minha alma. Na minha cabeça um filme vai passando e a viagem apenas está começando. Essa estrada é longa, o tempo não passa, ouvindo o trem, sentindo o cheiro da fumaça. Quando escuto o apito, vou relembrando, sem querer às vezes me pego chorando. Vagão, o mundo é mais bonito. Vejo um menino abraçado ao avô. Ouve-se um apito, já é Marcelino. Estação do Rio do Peixe, a máquina parou. Vou desembarcar pra tomar um café. Enquanto o trem não sai na estação, espero. E a pouco vou seguir minha viagem nesse memorável trem de ferro. Essa estrada é longa, o tempo não passa, ouvindo o trem, sentindo o cheiro da fumaça. Quando escuto o apito, vou relembrando, e sem querer às vezes me pego